Boa tarde, galera. Passando aqui hoje para dar uma dica para vocês. Corola 2016 sobre desbloqueio, movimento, som original. Quando vocês puxam o freio de mão, bloqueava a tela. Fiz a ligação direta sem ocorrer esse problema. Dica simples. Instalar o aparelho original. Primeiro conector principal. Vocês vão ver esse fiozinho preto. Você corta esse fio do lado do aparelho, aterra ele. Vocês vão ver que de cara vai aparecer a imagem perfeitamente. Só que tem outro problema. Vocês têm que anular também a função velocidade. Por quê? Quando você vai andar com o carro, a tela desaparece a imagem. Do lado desse fio preto tem esse fio roxo. Na parte de baixo você tem que cortar ele para anular essa função. É normal. Perfeito. Agora vamos andar normal. Pode ver que não desapareceu a imagem. Essa é a dica aí, pessoal.